Nas emergências da Barra da Tijuca, do Leblon e do Centro, faltam médicos e equipamentos. A gente tem mostrado isso aqui, né? E a superlotação é um grande problema. A superlotação é tanta que encontramos uma situação absurda. Você vai ver, são pacientes internados ao lado de corpos. O corpo fica assim, no meio da sala vermelha entre os pacientes. Segundo os funcionários, não há espaço no necrotério. Muitos pacientes lúcidos ainda e tendo que lidar com essa situação de ficar vendo esses pacientes mortos no meio da sala vermelha por não ter espaço no local adequado, que é o morgue, o necrotério. A sala vermelha é onde ficam os pacientes mais graves. Veja que no leito 3 há duas camas, no leito 2 também. Não há equipamento para esses pacientes. Numa sala vermelha que a gente tem capacidade para 14 pacientes, a gente chega a 20, já chegou a 25, nesse final de semana a gente tinha 18. O pai da Camila está internado na Serra da Barra desde sábado, depois de sofrer um AVC. Ele estava sem sonda, tinha sonda lá dentro e ninguém deu nada. Ele estava desde ontem sem comer e eu estou pedindo sonda, pedindo socorro. E por negligência médica, agora ele está na sala vermelha, sendo entubado nesse momento. E é só Deus. Os profissionais aqui da Serra da Barra trabalham sob forte pressão. De acordo com funcionários que conversaram com a nossa produção, muitas vezes eles se veem tendo que escolher qual paciente vai receber o tratamento adequado, o que pode ser a diferença entre a vida e a morte. Tudo por causa da baixa quantidade de remédios, insumos e equipamentos. Falta monitor para colocar pacientes, né? Também faltaram bombas infusoras e ventiladores mecânicos. Muito complicada essa situação, porque a gente teve que ficar escolhendo qual paciente que ia usar tal equipamento e qual não ia, tendo que colocar medicação de altíssimo risco para a vida dos pacientes sem a bomba infusora, que é a bomba infusora que controla essa quantidade de remédio que entra para o paciente, podendo levar até a morte do paciente. Essa é a sala amarela, superlotada. A capacidade é para 10 pacientes. Tem 30 pessoas. Pacientes em poltronas e macas sem nenhum recurso. Faltam equipamentos e também profissionais. Na sala amarela, tem que ter um médico, dois enfermeiros, cinco técnicos, isso para 10 pacientes. E, na verdade, nessa madrugada, a gente não tinha nenhum médico na sala amarela. Na coordenação de emergência do Leblon, 12 leitos de CTI estão bloqueados por falta de material e equipes. A emergência não tem material básico para atender os pacientes. A gente não tem um termômetro para poder medir a temperatura do paciente. Nós não temos aparelho de pressão. A gente não tem oxímetro para medir saturação de paciente. Na Serra do Centro também falta material. E os profissionais estão fazendo um rodízio porque os salários estão atrasados. E o Vale Transporte também. Funcionários agora já estão indo para o segundo mês sem pagamento. Os materiais, os insumos estão muito difíceis. Então está um caos a unidade. Isso é muito chocante, é macabro. Estamos falando da sala vermelha, onde ficam os pacientes em estado grave. Como eles podem se recuperar com corpos no mesmo ambiente? No fim da manhã, o Diego Aidar conversou com o coordenador médico da emergência da Barra, o Bruno Guimarães. Ele disse que não faltam médicos na unidade e falou sobre a lotação no necrotério. Vamos ouvir. Quando há uma superlotação ou algum congestionamento desse necrotério, nós entramos em contato com o Lourenço Jorge, na qual, partindo do princípio que somos uma unidade pré-hospitalar, integramos esse complexo, né, e fazemos essa transferência desses corpos. Quanto ao número de leitos e equipamentos, eles são comportados de acordo com a estrutura da unidade. Nós conseguimos e sempre atendemos um número relativamente maior do que aquele que comportamos na unidade. E nós conseguimos alinhar com o Lourenço Jorge e com a central de regulação a transferência desses pacientes para não haver, durante todo o período, uma superlotação dessas salas. A Secretaria Municipal de Saúde diz que não falta material na coordenação de emergência do Leblon e que trabalha junto com a Secretaria de Fazenda para regularizar os repasses para as organizações sociais que administram a Serra Leblon e a Serra do Centro. Ouviu essa palavra, né? Administram, regulam leitos, conversam entre si.
a um trabalho conjunto. É o que está faltando, né, Edmilson? Trabalham para regularizar os repasses. Sabe o que quer dizer isso, gente? Está sem dinheiro. Deixa eu botar aqui no telão. Estou botando aqui várias emergências. Cercentro, aqui também não houve pagamento, 50%. Maternidade Maria Amélia Buarque de Holanda, 50% dos servidores receberam. Ser Leblon, não receberam os benefícios. Ser Barra, acabamos de mostrar aí a superlotação, os problemas todos, com falta de materiais ali e tudo mais. O que é que mostra isso? Que a prefeitura não está conseguindo mais gerenciar a saúde, porque falta aqui, falta aqui, falta aqui, falta aqui. É uma falta generalizada, você vê que há falta em muitos problemas. Eu acho que aí é que precisamos agora da ajuda do Ministério Público, Sim. que já vem ajudando muito, vem entrando com ação, conseguiram aí na justiça a contratação de mais médicos. O fato é o seguinte, está chegando o momento de uma intervenção, está chegando o momento de ter uma gestão de tudo isso, porque não há mais sossego para a população e nem mais para os servidores. Obrigada, Edmilson.